A cena ainda estava vívida na memória da comunidade israelita. Devido à sua rebelião contra a liderança de Arão e Moisés, Corá, Datã e Abirão, com todas as suas famílias, haviam descido às profundezas da terra, sendo engolidos sobrenaturalmente por ela. Os 250 príncipes do povo que, com Corá, tentaram usurpar o sacerdócio concedido à família de Arão por Deus, foram consumidos pelo fogo procedente do próprio Deus. E no dia seguinte, não fossem suficientes as demonstrações divinas anteriores, reminiscências da rebelião da parte de toda a congregação, tornaram-se a causa de uma praga da parte do Senhor, que ceifou 14.700 pessoas rebeldes. Para encerrar de vez então, qualquer dúvida a respeito da eleição de Arão e sua família para o sacerdócio, e para prover uma duradoura evidência disto, o Senhor ordena a Moisés que instruísse os líderes de cada tribo, os cabeças de sua família, para quê? Para trazerem um bordão. Em cada um deles deveria estar escrito o nome do líder correspondente, e sendo doze as tribos, Doze bordões foram então reunidos na tenda da, con da congregação. Ainda um décimo terceiro bordão, a vara de Arão, foi a indicação de Deus para representar a tribo de Levi. Deus havia assegurado que o cajado pertencente à família escolhida para o sacerdócio, a despeito de sua condição atual, que não passava de um pedaço de madeira sem vida, esse cajado florescesse na tenda do testemunho. E foi com brotos, flores e amêndoas que amanheceu no dia seguinte o cajado de Arão, como prova de sua eleição para ministrar diante do Senhor, resolvendo desta forma todo o impasse anterior. Todavia, mesmo após apresentar este claro milagre diante dos olhos da congregação, o Senhor Deus, em sua misericórdia, em sua bondade, fez provisão. Para que não ocorresse uma nova revolta. O bordão florescido, sobre cuja superfície estava agravado o nome de Arão, foi agora guardado como testemunho dentro da arca da aliança, com outros itens seletos que apontavam para a soberania, direção e cuidado de Deus pelo seu povo. Inúmeras foram as manifestações de juízo, de misericórdia divinos desde o início da rebelião. Até o seu desfecho. Há quem escolha, ao ler esta história, desferir fortes críticas contra os israelitas por sua obstinada desobediência. Mas, amigos, não agimos nós tantas vezes como Israel? Não insistimos nós em tantas oportunidades em seguir o nosso próprio caminho e andar segundo as nossas próprias predileções? Quando Deus já claramente nos revelou a sua vontade? Ah, meus amigos, sempre que fazemos isso, agimos sob o mesmo espírito rebelde que pairou sobre Israel. No entanto, embora fracos e tendentes para o mal, sejam nossas ações, palavras e pensamentos, pelo poder do Espírito de Deus, conforme o que é dito no texto acerca de Moisés. Como lhe ordenara o Senhor, assim fez. Que, pela graça do Pai, nós também sigamos todas as ordenanças do nosso Deus. Ótimo dia para todos nós.